ab omni tribu pretium viceum bom. Nama! Quick fix! Nunc demum adveniste. Fili mii. Ius suero germanicum nullum. Puero mautem Roma. Eu não pagarei tributos. Nunca! Roma! Você sabe que nunca conseguirá unir as tribos. Vamos tomar o maior tesouro deles. O símbolo sagrado. Cuidado, Kusnelda. Krasmane abueris aquila. Salve, pai. Estou confiando vocês aos romanos. Em nome da paz entre os povos. Você só queria salvar a própria pele! Vocês roubaram a águia. Fazem alguma ideia do poder desse império? Ai, me verto caputilios. Volquim. Wolspero. Por que nós não buscamos aliados e nos vingamos? E a jovem guerreira? Kusnelda. Sou filho de Segímero. A partir de hoje, eu sou seu novo rei. Vocês queriam que eu lutasse do seu lado? Estou pronto para isso agora. Por que alguém deveria te seguir? Foi porque eles seguem você, Kusnelda. Temos que nos casar. Você está preocupado com o fogo? Sabe como ele é. Nós vamos lutar juntos! Este homem que chama de Armínio, ele quer traí-lo. Achei que estava morto. Barbarossistos exempla romana edemus ad teuto burgiensem saltum. Nós lutamos pela nossa liberdade. Mas independentemente pelo que estejamos lutando, nós pagamos com o nosso próprio sangue. A vitória é nossa! Já está crescendo há algum tempo. Não pode ser o filho do seu reiki.